É Francisco Soares, tenho 36 anos, sou da comunidade de Salamanca, aqui em São Vicente de Cabo Verde. Trabalho com o projeto Simili há 4 anos, onde fazemos recolhas de redes no mar e limpamos, desfiamos e depois fazemos tesselagem. Fazemos bolsas, carteiras, necessaires, sapatos e outras coisas. É um projeto que ajuda muitas famílias a tirar o seu rendimento e também é bom, porque limpamos as praias, protegemos o nosso meio ambiente, as nossas tartarugas, peixes. O telar é uma tradição antiga, onde que aprendemos com os mais velhos. É uma tradição que eu sempre ouvi falar, mas não a conhecia. Mas depois tive a oportunidade de aprender com o Sr. Marcelino, meu professor. E ele sempre nos disse que para não deixar a tecelagem terminar. É o que, da minha parte, estou tentando fazer para não deixar essa tradição terminar. É uma tradição muito boa e foi muito importante. Não só para a nossa comunidade, que é uma zona pescatória, temos as nossas praias também. Protegemos os nossos peixes, que é daqui que vem os nossos rendimentos, as nossas famílias. E também nós, as mulheres que trabalham também, conseguem tirar um sustento dali. O projeto Simili é para seguir em frente. Temos cada vez mais projetos que vêm para frente, tipo dar formações em outras comunidades, em outras ilhas. Para já em abril, vamos dar formação em Santo Matão, onde eu vou dar formação para poder ajudar não só outras mulheres como eu, e também é numa zona pescatória de lá tem, que elas podem fazer como nós, limpamos as nossas praias também. Não te esperar que no futuro, no estado mais evoluído, hoje já ter uma melhor, e não ter mais outros grupos de mulheres mais grandes connosco a trabalhar nisso. E quem sabe mais para frente podemos fazer mais coisas.